Esse homem se alimentava de cachorros e gatos de rua. Tu vai preso, sabia? Não presta matar bicho. Um homem de 29 anos foi preso em flagrante na última terça-feira em Santa Catarina, suspeito de matar e se alimentar de cachorros e gatos de rua. A prisão ocorreu após uma denúncia anônima. De acordo com as autoridades, o suspeito confessou aos agentes que capturava animais abandonados, os matava e utilizava a carne para consumo próprio. Durante a abordagem, a mãe do homem confirmou o que ele fazia e informou que ele guardava restos dos animais dentro da geladeira da residência. Diante das evidências, o homem foi conduzido à central de flagrantes de Itajaí. Apesar da confissão, ele resistiu à prisão e precisou ser contido com o uso de força. A polícia segue investigando o caso para apurar detalhes sobre a frequência dos atos e as circunstâncias que levaram ao crime.